Ô, nego, sua namorada tava atrás de você, cara. Vem, vem. Vem, nego, vamos. Vamos. Vamos pra lá. Vem, nego. Ah, meu Deus. De pé, nego. Vem. Vem, nego. Ele fica de pezinho, gente. Vem, vem. Ó, amor, tá vindo gente lá. Tem que chamar ele, senão não vão pegar a pessoa. Vem. Gente, vamos ver a outra cachorra. O nome dela é Luna. Ela acabou de vir da bagaceira, da bagunça. É o jeito que ela tá ali, ó. Tá dormindo, reganhada. Vê se você dorme. Eu acho que o cachorro morreu. São momentos tensos, você não sabe o que aconteceu. Que hora que aconteceu. Que dó do cachorro. O que será que aconteceu com ela? Você tá viva, Luna? Pensei que você tava morrida. Gente, você viu o jeito que ela dorme, né? O outro já veio perturbar ela ali. É só uma brincadeirinha e que bom que a cachorra tá boa, tá bem, graças a Deus, né? E olha só, gente, que legal como é que tá aí a parte da lareira, dá uma olhada. A parte de baixo sem já terminar de rebocar, mas olha a parte de cima, dá uma olhada. Já começou o reboco. E amanhã estarei mostrando ela toda rebocada pra vocês, tá bom? Mas hoje eu vou mostrar um pedacinho de como já tá bom? Hoje o tempo não ajudou muito. Passou o dia mais assim, o tempo mais pro lado de frio. O sol quase não abriu, tava bem escondido o sol hoje. O reboco batia, acabou caindo um bom pedaço do reboco. Então tem todas as complicações do tempo, gente. Mas graças a Deus, o vídeo eu não vou mostrar ele hoje inteiro para vocês, mas amanhã eu vou mostrar que ele terminou todo o reboco, tá, gente? Ele já terminou todo esse reboco aí. Todo esse pedaço que falta aí na parte de baixo, aí ele já terminou. Mostrarei para vocês amanhã. Então, se você gosta desse tipo de vídeo, curta, comente e compartilhe, porque fazer o bem faz bem e volta para você também. Já comenta o que você tá achando, se você faria o mesmo. E se você tem uma na sua casa, é uma ótima ideia aí para você fazer na sua casa com baixo custo. Por isso que eu tenho essa carona. Levou um carinho agora, é? Você levou um carinho agora? Ela tá reclamando. Ó, gente, o namorado dela foi na frente, ela tá chamando o namorado. Que foi? Que foi? O nego te deixou? O nego tá sem vergonha? Ele me deixou. Ele não me veio. Ele me largou pra trás. Venha, neguinha. Que bonitinha. Nós viemos fazer uma caminhada, gente. Pensa. Ela tá atrás do namorado dela, que o namorado dela tá pra lá. Só que ela vai conforme eu vou. Saia dar uma caminhada. Fazer uma caminhada com sua esposa, com seu esposo. Isso é bom. Bom pra mente, é bom pra memória. Isso faz muito bem, gente. Sem dar as mãos. Mas saia com o seu amor. Saia, se dedique um pouquinho, um tempinho pro seu amor, pra sua vida. Entendeu? Dê valor à sua esposa, dê valor ao seu esposo.
Ó, gente, isso daqui que é legal. Você pode... Isso daqui é ótimo quando você acha esse tipo de madeira no mato. São oca por dentro e ao mesmo tempo são perigosos. Porque são ótimas para acender fogão a lenha. Ó, bem sequinho, ó. Top, né? Bora lá fazer caminhada. O que foi? O nego deixou você? Você vai embora? O nego não quis vir atrás de você? É? O nego te abandonou? Foi? Ela tá querendo ir embora, mas daí ela quer ir lá com o nego. Como eu tô com o vestido longo, eu tive que dar uma amarrada no vestido aqui, ó. Um abraço aí pro pessoal de Cajati, São Paulo. Para todos os irmãos de todos os lugares ali. Deus abençoe cada um. Abençoe toda a família do pessoal de Portugal, dos Estados Unidos da América, né? Que tá acompanhando nosso canal também, gente. Estamos numa área rural onde tem muitas áreas de plantio aqui. Estamos fazendo a caminhada. A gente não... O meu marido tá a trabalho, gente. Daí, a prefeitura tá trabalhando lá pra frente. A gente veio dar uma voltinha aqui. Agora ali, ó. Ela tá com saudade daquele cachorrinho lá, o neguinho. Né, neguinha? Daí ela fica chamando ele. Se ele não vem, ela fica chorando. Tão arteira que ela é. Daqui é mais ou menos tipo um cipó. Tipo um cipó. E tem gente que vende, só pra você ter ideia. Então esse é o vídeo de hoje, gente. Fique com Deus até depois. Se inscreva no canal aí. Porque tudo bem que nós fazemos, ele volta pra gente também. Até depois. Depois. One in my